Sua missão não mudou. Mas há um toque de maldade neste lugar. Um toque? Os amplificadores desligaram, então... meu fracasso no rompimento piorou tudo. Isso te surpreende? A nave estava mudando antes de chegarmos, Corvo. Depois disso, as coisas não melhoraram. Os amplificadores estão lutando com uma interferência desconhecida. Mas funcionam. Essas vinhas se enroscam em tudo e mudam tudo. Me lembra minhas aventuras no Jardim Sombrio. Parece que nossas mudanças sempre acontecem à força. As suas, talvez. Ah, claro. Porque você teve uma... Thank you.